quando uma criança faz uma cesta, a cesta é a realização do jogo. E num jogo de basquete, muita coisa está em jogo. A sensação de realização é esplendorosa e a autoestima sobe. Então uma criança pega um pandeiro, pega um atabaque, pega um tamborim e o professor de arte ensina aquilo de um jeito que mostra que ela conseguiu batucar. Ela conseguiu entrar no ritmo que o professor propôs. A criança sai dali com a sensação de que ela é capaz. Não é só aquela pessoa que dançou na televisão que é capaz de fazer aquilo. Ela também é capaz. A Mariana pôde dançar do jeito Mariana de ser. O Pedro dançou do jeito Pedro. A gente quer que o Brasil seja um país grande, um país desenvolvido, a partir do Brasil que nós somos. A partir dos brasileiros que nós somos. Desarvorado. O professor de arte, ele não é um ser exótico dentro da escola. É um profissional consciente que tem técnicas e capacidade intelectual do fazer e de ensinar. Isso nos empoderou. A caravana nos empoderou. É isso que nós saímos daqui, empoderados, para lutar pelas artes. Obrigada. Obrigada. Muito obrigada. Obrigado, caravana. Una metodología envolvente integradora. Es una metodología que quebra paradigmas. A gente está acostumbrado a clasificar a personas y decir, no, você no es apto para el teatro, você no es apto para el canto, você no es apto para la pintura. No es así, no es verdad. Cada uno de nós tem capacidades, potencialidades artísticas para ser desenvolvidas perfectamente. Basta tener una metodología que descubra, que potencialice esas, que descubra esas capacidades humanas. Orgulho ainda fazer parte desse grupo que deixa muito de si em cada espaço que passa. Sou feliz por ele e feliz também me sentindo uma criança. Levo daqui, acho que é muita experiência, muito aprendizado. A caravana ela me resgatou o prazer de praticar o esporte, o prazer de estar com os amigos, o prazer de o convívio esportivo. Eu sou Robson Conceição, campeão olímpico de boxe, a caravana do esporte. Tá de parabéns por essa iniciativa. Eu sou o Alisson Cerutti, atleta de voleibol de praia, medalhista olímpico nos Jogos do Rio 2016. E essa aqui é a caravana do esporte. Assista nos canais ESPN. Em 2017 estarei na caravana novamente, porque eu quero comemorar 10 anos de caravana. A gente está fazendo a diferença. Olympics and sports events now are
are the perfect setting to transform lives and to give these children this opportunity. It's great. And seeing this type of projects and projects with Save the Dream and all the projects around Rio and Brazil because of sports events and seeing them come to life, it's great. You know, I'm really proud to be here at the Olympic Caravan of the Sport. It's an amazing time. See all these kids playing in the back of British House is amazing. And I think the legacy, you know, of Caravana is already true. It's touching 1.5 million kids over the last 12 years. And I know that's only going to be another 1.5 million kids over the next 10 years. And so the legacy never stops growing for Caravana de Sport. A caravana onde passa, ela bomba. Você pode transformar a sua realidade, a realidade da sua família, somente através do esporte, da arte, óbvio, englobados com a educação. Para mim, é a equação perfeita. E que a Disney tenha entrado junto com isso, me enche de orgulho. É maravilhoso! Eu não podia fazer outra coisa se não vir pra cá. Toda vez que tem, eu quero vir, porque você sai daqui enriquecido, sentindo que você faz seu papel. Faz parte da sociedade, faz um bem pras pessoas, e é muito bom mesmo. Caravana do Esporte, Caravana das Artes, eu amo vocês. Eu acho muito lindo isso, porque esse é o nosso dever, né? A gente não pode parar de fazer. A música abre caminhos, a música abre a cabeça das pessoas, bota as pessoas para criarem. Eu vou nas asas de um passarinho, eu vou nos beijos de um beija-flor, tique-tique-tac do meu coração. Assim como foi para mim, a música pode mudar a vida de uma criança. É um trabalho que dá um orgulho. Toda vez que eu tô com vocês, eu de verdade não tenho vontade de sair de perto. Solo le pido a Dios.
que todos os direitos são iguais e interdependentes. O direito ao esporte, não haja dúvida que para que uma criança possa crescer e se desenvolver, a educação passa por tudo. Para a Unicef e um pouco dessa reflexão que nós temos vindo a fazer a partir da caravana do esporte, nós trazemos esse debate. Eu tenho tudo isso. Eu só gosto. Tudo que criança faz é brincadeira. Por isso que eu gosto de ser criança.